Então tá, né, que os outros. Olha, esqueci da menina. Não entendi nada. Beautiful boy, beautiful. Abramor. A borboleta azul é bonita? Acho que é. Azul é bonita. Acho que é isso. Aula de inglês em pleno sábado. Eu mereço. Fácil. Fácil. Não era fácil. Cacilda. Uhul. Ela nem viu que eu tô gravando. Foi errado. Fala tchau aí. Você viu?